Veja nesta edição, Pará possui quase 7 milhões e 800 mil habitantes, segundo dados do IBGE. Trânsito do entroncamento terá modificações. Programação incentiva consumo de pescada em feiras e supermercados de Belém. Hospital Universitário desenvolve projeto de reinserção social. Tabagismo atinge cerca de 1 milhão de paraenses. A dica de saúde com a dermatologista Viviane Jacó. Imóveis revelam momentos e fatos marcantes de outras épocas. O Nazaré Notícias desta terça-feira, 11 de setembro, já está no ar. Começamos a edição de hoje do Nazaré Notícias com dados do IBGE sobre a população do Brasil e do Pará. Segundo a pesquisa, a população brasileira ultrapassa 193 milhões de pessoas. Dessas, quase 7 milhões e 800 mil vivem no Pará. A maioria dos paraenses está na região metropolitana de Belém. O censo do IBGE, realizado a cada 10 anos, aponta que no Brasil existem mais de 193 milhões de habitantes. São Paulo é o estado mais populoso, seguido por Minas Gerais e Rio de Janeiro. Na região norte, metade da população reside no Pará. A população da região norte, ela já ultrapassou 15 milhões, né? Desse total, aproximadamente 7 milhões e meio residem no estado do Pará, ou seja, então quase a metade da população da região norte reside no estado do Pará. O Pará tem quase 7 milhões e 800 mil habitantes e a área com maior concentração de pessoas é a região metropolitana de Belém. A população paraense em 2010, cerca de 7 milhões e meio de pessoas, né, aproximadamente. A área de maior concentração continua sendo a região metropolitana de Belém, né? Então, porque você tem o município mais populoso do estado, que é Belém, e o segundo município mais populoso, que é o de Ananindeua, né? Então, juntando com os outros municípios da região metropolitana, você tem, então, aqui, exatamente aqui, a maior concentração populacional do estado. A pesquisa também aponta a mistura de raças aqui no estado e o número de imigrantes. Isso varia muito de estado para estado, né? No caso do estado do Pará, pelo próprio processo de formação da nossa população, a maioria da nossa população, a grande maioria, é a população parda, né? Cerca de 70%. Depois vem a população de raça branca, com 22%. Em terceiro fica a população da raça preta, com cerca de 7%. Os dados relacionados à população brasileira fazem parte do censo 2010 realizado pelo IBGE, que abrange diversas pesquisas, dados importantes para a elaboração de projetos que melhorem a qualidade de vida da população. Para isso, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística procura agilizar os trabalhos de pesquisa. Uma delas é a melhoria tecnológica, né? O último censo já foi todo feito em PDAs, né? Então isso tem agilizado muito o processamento dos dados. Outra melhoria são novas pesquisas que estão sendo colocadas. Você vê sempre, praticamente todo dia na imprensa, você tem uma pesquisa nova sendo feita pelo IBGE, né? Uma outra linha de trabalho que o IBGE tem feito é exatamente abreviar a publicação das pesquisas. Entram em vigor hoje a regulamentação da jornada de trabalho do motorista profissional que faz transporte escolar e de passageiros em veículos com mais de 10 lugares. A medida também envolve os motoristas de transporte de carga com peso bruto superior a 4.536 quilos. A regulamentação, conhecida como Lei do Descanso, estabelece que os motoristas devem descansar 30 minutos a cada 4 horas trabalhadas, além do direito a intervalo mínimo de 11 horas ininterruptas por dia. Quem descumprir essas exigências poderá ser multado em R$ 128,00, mais a perda de 5 pontos na carteira de habilitação. Trânsito de Belém. A partir de hoje à noite haverá uma nova alteração no trânsito do entroncamento. A mudança vai afetar principalmente os condutores que trafegam pela Avenida Augusto Montenegro e pretendem circular na Avenida Almirante Barroso. O trânsito é sempre intenso no entroncamento. É o único ponto de entrada e saída de Belém. Com as obras que estão ocorrendo no complexo viário, os motoristas já sabem o que vai acontecer. Tá complicado.
Com certeza, tá. Agora vai ficar mais ruim ainda, né? A obra do novo complexo precisa prosseguir com a estruturação dos elevados. Por isso, o trecho da rotatória que dá acesso à Avenida Almirante Barroso será interditado. A rota que antes podia ser feita pela rotatória passa a ser desviada a partir da noite de hoje exclusivamente aqui pela Avenida Dalva e pela Travessa Tavares Bastos. A previsão é que a liberação do tráfego do entroncamento para Almirante Barroso seja feita somente nos próximos meses. Além da interdição no sentido Augusto Montenegro Almirante Barroso, a rotatória também terá redução de faixa no sentido BR-316 Pedro Álvares Cabral. As mudanças desagradam os motoristas, porque complicam ainda mais o trânsito. A entrada de Belém é aqui, então a gente não tem muita opção para sair e nem para entrar. Então é carretas, são ônibus de viagens, tudo que embarca para outros estados que depende de transporte fluvial passa por aqui. Então realmente fica muito complicado. Não orienta nada não. Eles fazem de noite, de dia, de manhã tá todo mudado. Entendeu? Não é orientação de nada. Entendeu? Tem muitos acidentes. Tem muito acidente, é muito engarrafamento. Durante toda a obra, a Companhia de Transportes garante que vai manter agentes na área para orientar os motoristas. Vamos falar de greve. Funcionários dos Correios entram em greve a partir de hoje no Pará. A decisão foi tomada ontem em Assembleia. A greve atingirá todos os setores da empresa, inclusive o de distribuição de cartas e cargas nas 30 unidades dos Correios na região metropolitana de Belém. Uma reunião marcada para hoje à tarde, em frente à sede dos Correios na Avenida Presidente Vargas, em Belém, vai avaliar o movimento nacional que decretou a greve dos servidores. São 2.600 funcionários dos Correios no Pará, 50% deles são carteiros. E nos demais estados, o Sindicato Nacional dos Trabalhadores dos Correios rejeitou a proposta de reajuste salarial de 5,2%, mas adiaram para a próxima semana a decisão sobre o início de uma greve. A maioria dos sindicatos agendou a realização de novas assembleias para o dia 18 de setembro. A Justiça do Pará determinou a retirada de circulação dos ciclomotores em situação irregular no município de Santarém, no Oeste Paraense. A repórter Patrícia Nascimento tem mais informações. O pedido de liminar foi feito pelo promotor do Ministério Público Estadual, Túlio Novaes, e determina que o DETRAN e a Polícia Militar retirem de circulação os veículos ciclomotores. A justificativa é de que o município não tem regulamentação para a circulação desse tipo de transporte. O objetivo é intensificar a fiscalização. Patrícia Nascimento, para o Nazaré Notícias. O juiz de direito, Hernani Malato, determinou a quebra do sigilo bancário e fiscal de 6 servidores da Assembleia Legislativa do Pará envolvido nas fraudes em licitações entre 2007 e 2010. A quebra do sigilo dos envolvidos abrange o período de 1º de janeiro de 2007 até dezembro deste ano. O Pará está numa região onde existe grande variedade de pescado. E para incentivar o consumo do produto, o Ministério da Pesca e Aquicultura promove a Semana do Peixe. A programação inclui panfletagem e distribuição de cartilhas sobre o valor nutricional do alimento em feiras e supermercados de Belém. Incluir o consumo regular do pescado na alimentação traz benefícios à saúde. Os peixes são fonte de aminoácidos essenciais que ajudam a formar as proteínas. O consumo de pescado, ele tem que entrar na nossa alimentação como uma forma regular. Por quê? Porque ele tem os benefícios que são de suma importância na alimentação. Quais são eles? Aminoácidos essenciais, que vai fazer parte da formação tecidual, do crescimento tecidual, principalmente auxilia nessa fase de desenvolvimento de crianças e adolescentes, é muito importante. A questão da presença de ferro, vitamina B12, que são importantes para a anemia, cálcio, ossificação. Ômega 3, que vai auxiliar na redução das taxas de triglicerídeos no nosso sangue. O estado do Pará é localizado em uma região de grande variedade de peixes. A Superintendência Federal de Pesca e Aquicultura no estado realiza a Semana do Peixe para incentivar a população. A Organização Mundial de Saúde recomenda em torno de 13 quilos de pescado por ano por pessoa. Seria mais ou menos um pouco mais de 1 quilo por mês.
Apesar do Pará consumir entre 19 a 20 quilos per capita por ano, mas nós temos núcleos urbanos entre essas regiões, a própria capital, e que nós estamos em torno da média nacional, que é próximo a 10 quilos. Os técnicos percorrem feiras, mercados e supermercados de Belém para orientar os consumidores sobre o consumo do pescado. A orientação foi muito boa, muito fez com que a gente tivesse melhores informações, né? Eu prefiro fazer assado de forno, geralmente é a pescada. Lá em casa quase não se usa peixe de pele, é só a pescada, o filé da pescada branca, que eu uso muito. A campanha nacional em Belém percorre 14 supermercados. Nos estabelecimentos que aderiram à programação da semana, o peixe pode ser encontrado até 15% mais barato. Além das orientações, o consumidor também ganha uma cartilha com dicas e receitas. Eu estou aqui fazendo compra para minha patroa, né? Então lá em casa a gente come bastante peixe, né? Então a gente compra aqui no começo da semana, já para passar quase a semana toda, que minha patroa é diabética, ela é hipertensa, então ela consome muitas coisas. A Receita Federal liberou hoje a consulta ao quarto lote de restituições do Imposto de Renda à Pessoa Física de 2012. Serão depositadas restituições referentes aos anos 2008 a 2012. As consultas ao lote podem ser feitas por meio do site da Receita Federal na internet ou pelo Receitafone, no número 146. Para o exercício de 2012, serão creditadas restituições para cerca de 2 milhões de contribuintes. Desse total, mais de 25 mil são contribuintes beneficiados pelo Estatuto do Idoso. O pagamento do lote será feito a partir do dia 17 de setembro. A restituição ficará disponível no banco durante um ano. E você acompanha ainda nesta edição, o Hospital Universitário desenvolve projeto de reinserção social. Tabagismo atinge cerca de 1 milhão de paraenses. A dica de saúde com a dermatologista Viviane Jacó. Imóveis revelam momentos e fatos marcantes de outras épocas. Está sendo desenvolvido no Hospital Betina Ferro, em Belém, um projeto de reinserção social. A parceria entre o Hospital da UFPA e o Tribunal de Justiça do Pará contempla casos de penas leves e ensina importantes lições. A iniciativa consiste em receber pessoas que cumprem penas alternativas para atuar dentro do hospital. O objetivo do projeto é a reinserção dessas pessoas, né, na sociedade, até porque as penas deles são leves, e a gente procura fazer esse acolhimento aqui sem constrangê-los, né, e poder, da melhor forma possível, fazer essa recessão na sociedade para que eles não se sintam, eles não tenham aquele sentimento de culpa. Aqui eles são recebidos. O Hospital Betina Ferro analisa o perfil dessas pessoas e as encaminha para o setor adequado. Juscelino pegou uma pena de 3 meses. Este é o último mês que está trabalhando no arquivo do hospital. Olha, eu trabalho aqui, como eu acabei de falar para você, o trabalho aqui é excelente. Tudo nessa vida a gente tem que saber tirar o bom proveito das coisas. O pessoal aqui são tudo educados, são todos amigos. Os trabalhos acontecem uma vez por semana e as pessoas devem cumprir a pena o tempo que foi determinado pelo tribunal, não podendo fazer horas a mais ou trabalhar mais dias a fim de diminuir o período. Ele não pode reduzir esse 1 ano de período que vem determinado pelo tribunal, né? Eles podem flexibilizar, a gente flexibiliza um caso de dias que vem determinado. Se ele vem numa segunda-feira, eles podem de repente fazer numa quarta, mas isso são casos que a gente tem que analisar com mais cuidado. O projeto já existe no Hospital Betina Ferro há 1 ano. Nesse tempo, mais de 30 pessoas já prestaram serviços aqui. Dessas, 2 foram efetivadas. Ao cumprir a pena, eles tiram grandes lições. Muito bom, eu aprendi coisas novas, como acabei de falar para você, que eu não sabia mexer nada de arquivo, nem fazia noção como era procurar um prontuário desse aqui, como você pode ver, são muitas coisas. Sírio 2012, a diretoria da Festa de Nazaré sorteia hoje as escolas públicas e particulares de Belém que acompanharão os carros do Sírio de Nazaré. Todos os anos, estudantes de ensino médio e fundamental acompanham os 13 carros da procissão e prestam apoio aos promesseiros. As escolas sorteadas também ficarão responsáveis pela arrecadação de alimentos não perecíveis que serão doados às obras assistenciais. E nesta manhã, em coletiva, a imprensa, o governo do Pará e o DIESE apresentaram a pesquisa de perfil e de demanda turística do Sírio de Nazaré. Os dados revelam quem são,
como chegam e quanto gastam os turistas que visitam Belém durante o sírio. A pesquisa também serve de orientação para o desenvolvimento turístico do Pará. O estudo foi feito com base em questionários aplicados a visitantes que participaram do sírio do ano passado. De acordo com o Diese, em 2011, cerca de 72 mil turistas passaram pela capital paraense durante os 15 dias de festa nazarena. A expectativa é que o número aumente ainda mais este ano. O tabagismo ainda está presente na vida de pelo menos 1 milhão de paraenses. Cerca de 90% dos fumantes começaram antes mesmo dos 18 anos. O hábito ainda pode ser visto diariamente nas ruas. No Pará, há quase 1 milhão de fumantes. A cada 10 pessoas, 2 utilizam cigarro. As campanhas de combate estão por todo lado, mas cerca de 18% da população acima de 15 anos é fumante. Com o passar do tempo, essas informações têm chegado à população e motivado pessoas a parar de fumar, e motivado crianças a não começarem a fumar. Tanto que nós estamos em queda de prevalência, tanto no Brasil quanto no Pará. Então, nós já tivemos de prevalência do Brasil 32%, hoje nós estamos abaixo de 15%. Aqui no Pará, nós já tivemos 22%, hoje nós estamos com 12%, considerarmos Belém, estamos com 12,5% de prevalência na capital e 17,8% de prevalência no estado, na população acima de 15 anos. O cigarro contém mais de 4.500 substâncias tóxicas, entre elas a nicotina, droga que causa dependência química. Durante décadas, o tabagismo foi amplamente divulgado e incentivado pela indústria cinematográfica e da propaganda como um sinônimo de sofisticação, glamour e charme. Somente em 1940 começou a se avaliar os riscos do tabaco no organismo e aí então começaram os trabalhos de combate. Cerca de 90% dos fumantes começaram antes dos 18 anos. A média dos brasileiros é 14 anos. Existe um poder muito grande que é a propaganda, a publicidade. Mesmo que hoje não esteja tão grande como já foi nos meios de comunicação de massa, mas ainda existe muitas questões envolvidas nesse começar a fumar. Tem a questão dos modelos de comportamento, tem os pais, profissionais, artistas, essas pessoas que venderam muito esse produto no passado, ainda vendem hoje de alguma forma. Quanto mais tempo a pessoa fuma, mais difícil é largar o vício e maiores são as chances de desenvolver algum tipo de doença relacionada ao tabaco. E ainda falando sobre saúde, e segundo estimativa do Instituto Nacional do Câncer, 430 novos casos de câncer de pulmão devem ser diagnosticados no Pará ainda este ano. O estado responde por 41,7% dos novos casos da doença de toda a região norte. Belém está entre as capitais da região com maior incidência dessa forma de câncer. Cerca de 170 novos casos devem ser identificados em Belém. O câncer de pulmão é o tumor mais maligno, mais comum de todos, com um aumento de incidência de 2% ao ano. Cerca de 90% dos casos de câncer de pulmão são provocados pelo alto consumo de derivados do tabaco. Por isso, a doença está entre as principais causas de mortes evitáveis. A minha dica de saúde de hoje é para que todas as pessoas procurem atualizar a sua caderneta de vacinação. As vacinas, elas são consideradas o segundo recurso que mais previne doenças e morte em todo o mundo, perdendo apenas para água potável. E ao contrário do que as pessoas pensam, as vacinas não são destinadas somente para as crianças. Existem vacinas específicas para o idoso, para a gestante, para o adolescente, para as pessoas que viajam para outros países, para prevenir doenças que ocorram em outros países. Portanto, manter atualizadas as vacinas é um recurso muito importante e econômico. E agora vamos falar de arte. A exposição Só Lâminas, do artista plástico Nuno Ramos, pode ser conferida até o dia 16 de setembro no Centro Cultural Sesc Boulevard, em frente à Estação das Docas, em Belém. A mostra é dividida em três partes: a escultura sonora Carolina,
o filme Luz Negra e 11 pinturas baseadas na poesia Uma Faca Só Lâmina, do escritor pernambucano João Cabral de Melo Neto. Música, cinema, literatura e artes visuais fazem parte da obra do artista. A entrada é franca. Cada vez mais os móveis antigos estão ganhando espaço nas decorações. As peças tradicionais trazem a história de outras épocas que são lembradas pelos detalhes dos acabamentos. No Palácio Lauro Sodré, onde funciona o Museu Histórico do Pará, móveis com acabamento de épocas que começaram a partir do século XVII. Estes Dunkerques foram encomendados pelo então governador do estado, Augusto Montenegro. Vieram de Paris para ornar o palácio. Nos detalhes, leões estilo Império Romano e Grego. Na antessala de reuniões, peças que nos levam ao período português. O tempo de poder e ostentação do luxo demonstrado pelos móveis esculpidos em madeira, que hoje são raríssimas, como esta cômoda, papeleira em jacarandá, no final do século XIX. Alguns móveis já faziam parte do palácio antes mesmo desse espaço se tornar um museu. Então, quando era ainda palácio, sede do governo, né, em vários momentos, desde o século XVIII até o século XX. Então, e outros móveis foram adquiridos através de doações e compras. Conjuntos de cadeira como esta namoradeira, estilo Dona Maria, de Art Nouveau. Pedestais de mármores com detalhes em bronze. A escrivaninha do século XVIII, com estilo neo-rococó, mostra o gosto exigente do Império Português. Os móveis acabam sendo vestígios também de várias épocas, em que a gente pode estudar como a sociedade ela se relacionava com os bens que faziam parte da residência e também de outras instituições, né, no qual as pessoas circulavam também. Então, os móveis representam também objetos que fazem essa relação do homem com o seu próprio tempo. Para quem pesquisa os móveis seculares e revive momentos históricos, sabe diferenciar os móveis do passado para os atuais. Havia estilos diferenciados, né? Havia formas de pensar o seu ambiente interno que difere, por exemplo, da sociedade atual, né? A sociedade contemporânea. Então, estudar o mobiliário também me ajuda a entender a própria conformação da sociedade com seus móveis hoje, né? Com o mobiliário e como ela se comporta hoje em dia em frente às demandas da atualidade. Cada vez mais os móveis antigos estão ganhando espaço em residências, prédios públicos e outros lugares. Conservar os utilitários é uma forma de preservar a identidade de muitas pessoas e períodos importantes. É o que as filhas do poeta paraense Bruno de Menezes fizeram. No casarão que cresceram, as irmãs mantêm os móveis com mais de 60 anos limpos e conservados. A cada limpeza, uma viagem a um espaço em que um dia foram crianças. Toda a vida da nossa família, né, que está retratada neles. A gente se lembra de mesa onde papai trabalhava, escrevia, a mesa onde nós todos nos reuníamos à noite, com garotada, para ler, para estudar. Quer dizer, é um mundo todo de lembranças, é toda uma revivescência familiar que a gente encontra, né? É sempre uma emoção rever o lar. Por exemplo, eu estava em Roma muitos anos quando a minha mãe faleceu. Eu cheguei, eu me lembro, fui entrando e vi a poltrona que ela sempre usava, cadeira de embalo. Então, aquele móvel guarda a lembrança da pessoa, a imagem da pessoa. Você pode assistir às matérias exibidas no Jornal de Hoje no portal da Fundação Nazaré de Comunicação. Basta acessar www.fundacionazaré.com.br ou entrar na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!